Olá pessoal, está vendo essa água aí fumaçando? Acabei de tirar de dentro de um forno micro-ondas. Está fervendo a água, certo? Fervendo mesmo. Ferveu. Aqui está o forno, acabei de abrir ele para verificar, porque a água ferveu, mas não estoura a pipoca, não esquenta a comida. Então vou verificar por que não está esquentando a comida e nem estourando a pipoca. Se o defeito deva estar na fonte de alta, né? Eu vou verificar se é capacitor, diodo, magnetron ou transformador. Vamos verificar.